Olá pessoal, aqui é César Elbert. Eu estou tocando um pedacinho da composição que eu escrevi há 31 anos, chamada Os Céus Manifestam. É um grande prazer falar aqui com vocês que estão acompanhando o projeto Inologia Cristã. Eu estou aqui para contar um pouco da história da música Os Céus Manifestam, que na verdade eu dei um primeiro nome, mas vocês vão acompanhar agora a história dela. Bom, eu sou um músico profissional, eu comecei em igreja, desde que eu me entendo por gente, eu estou participando dessa comunidade chamada Igreja Evangélica, na Igreja Batista, onde eu cresci cantando nos coros graduados desde criança, que eu me vejo cantando e participando de coro infantil, bandinha, coro de adolescentes, coro jovem, bandas. Então, todos esses movimentos eu vivi e vivo até hoje. Então, comecei a escrever canções ainda na minha adolescência. E quando, lá em 1991, eu estava já trabalhando no Colégio Batista Brasileiro, em São Paulo, capital, eu estava escrevendo um musical para o coral infanto-juvenil naquele ano de 91, o coral do Colégio Batista. Um coral de mais ou menos 100 vozes infanto-juvenis, super bem treinadas, muito bem timbradas. Então eu estava escrevendo naquele ano um musical para falar da natureza, elementos da natureza, a necessidade de preservação no meio ambiente, enfim, e para as crianças cantarem. Eu escrevi música, música, música que fala do sol, das flores, do cuidado com a natureza, da paz entre o homem e a natureza, dos elementos que Deus criou. E as crianças iam ensaiando, os professores, os músicos, os regentes, um clima muito saudável no Colégio Batista. Mas faltava a música para fechar, a música de apoteose, para fechar o musical. Que é o musical da natureza. O musical que eu escrevi chamou-se Natureza Viva. Faltava a música que ia amarrar todo o musical. E não me vinha essa música, não me vinha. Eu, enfim, passei algum tempo ali sem apresentar essa que seria a música para encerrar, o encerramento para fazer o encerramento do musical. Mas um dia, uma sexta-feira de manhã, eu comecei a cantarolar ou assobiar, me veio essa melodia aqui, apenas a melodia. E eu fiquei com essa melodia na cabeça, melodia, e ficava cantarolando, assobiando, para não perder. Naquela época não tinha um celular, um gravador do meu lado. Eu tinha, naquela época, naquele ano de 1991, eu tinha 20 anos de idade, eu ia completar 21 anos no final daquele ano, mas ainda tinha 20 anos de idade. E aí, quando eu cheguei em casa, mais à noite, eu desenvolvi, lembrei do texto do Salmo 19, que diz que os céus manifestam a glória de Deus. E então, eu fui desenvolvendo e fui cantando, começando mesmo no início do salmo, né? E ficou essa melodia. Depois desenvolvi e todo o universo proclama o teu louvor. E ao Deus que tudo criou, então, encerrando o musical da natureza, com todos os animais, a criação toda, as árvores, então as crianças também tinham um teatro, né? Representavam toda a criação. Então, todo mundo encerrando no palco e o coral cantando. E ao Deus que tudo criou, nós exaltamos, Criador, Deus de amor, tuas obras manifestam, tuas maravilhas, Senhor. Então, eu escrevi essa música e eu dei o título no musical de adoração. Então, todos os animais, as plantas,
os rios, as águas, tudo, as pessoas, todos em adoração ao Deus que tudo criou. Essa música se chamou de, em primeiro, Adoração. E assim ela foi conhecida e foi para esse musical. Quem estava na apresentação desse musical? O pessoal da minha igreja. Eu participava de que igreja nessa época? Igreja Evangélica Projeto Raízes, onde Nelson Bumilcar estava, Jorge Heder estava, Elias Loureiro estava, então todos estavam nessa apresentação também, desse musical, lá no Colégio Batista. E logo que acabou o musical, o Jorge Heder, ali, ainda conversando ali no teatro, né, do Colégio Batista, ele falou assim: cara, essa música aí, essa última música que foi cantada, dá pra gente cantar domingo na igreja? Eu falei: ó, até dá, mas é música de criança, né? Daquele jeito que... Mas não, não é música de criança, vamos levar pra igreja, vamos cantar isso no louvor, vai ser bacana. Tudo bem, você que é o líder, né? E realmente foi assim. Nós cantamos, levamos pra comunidade cantar no outro domingo, no domingo seguinte, e caiu nas graças da nossa comunidade. Acontece que no ano seguinte, em 1992, o Nelson Bumilcar me apresentou, diretor da Missão Vencedores por Cristo, que é o UACI, Verote Ferreira. E aí eu entrei na Missão Vencedores por Cristo naquele ano de 92. Trabalhei como missionário por um ano e meio, há dois anos. E no ano de 94, 1994, Vencedores incluiu essa música no repertório do Louvor 8. E aí essa música alcançou ares mais nacionais, digamos assim, né? Então, nas minhas viagens, sempre que eu tô pelas regiões do Brasil, não é difícil de eu ouvir essa música, por causa que Vencedores incluiu no Louvor 8. Houve também em 93, um pouquinho antes, a gravação do nosso disco, do Projeto Raízes. Essa música estava no repertório também. E aí em 94, no repertório do Louvor 8, de Vencedores por Cristo. Então essa música ficou conhecida como Adoração. Mas como a gente sempre tratou ela de Os Céus Manifestam, vamos cantar Os Céus Manifestam. Os Céus Manifestam, Os Céus Manifestam. Então eu acabei, depois de algum tempo, e logo em seguida, trocando, vamos dizer assim, o nome dela, e ficou Os Céus Manifestam. Então eu já gravei outras vezes, de lá pra cá, como Os Céus Manifestam. E assim que eu apresento essa música, quando eu estou numa igreja, um evento, eu trato ela assim: Os Céus Manifestam. Então essa é a história da composição, que nasceu há 31 anos, e eu tenho muita honra por ter escrito, por Deus ter soprado no meu ouvido essa melodia, essa harmonia, essa letra inspirada no Salmo 19. Essa é um pouquinho da história da canção Os Céus Manifestam.